Bom dia a todos e todas. Vamos abrir agora nosso primeiro ciclo de webinar para sífilis, sífilis de gestante, sífilis congênita e sífilis adquirida. Nós programamos na última semana paulista de luta de mobilização contra a sífilis congênita, na quarta semana paulista de mobilização contra a sífilis congênita, nós anunciamos que estaríamos promovendo para este ano 10 webinars de 1 hora e meia para a gente discutir, para falar sobre sífilis, né? Então, esta é a primeira. Nós vamos começar falando da vigilância epidemiológica da sífilis congênita, da sífilis em gestante e da sífilis adquirida. As definições de caso, preenchimento das fichas, principais inconsistências nessa qualidade da informação. E para isso, a gente está muito feliz de estar aqui com vocês. A gente convidou a doutora Carmen Regina Gregorucci, que é da vigilância epidemiológica do Centro de Referência e Treinamento do STAIDS, do Programa Estadual de STAIDS do Estado de São Paulo, e ela vai falar hoje sobre a questão da vigilância da sífilis. Carmen. Eu já coloco aqui, né? Eu até esqueci de me apresentar, né? Eu sempre começo sem me apresentar, né? Para quem não me conhece, eu sou a Carmen também, né? Deixa eu aproveitar e falar. Eu sou a Carmen Cida Brunheira Domingues, né? Que coordena a parte da transmissão vertical do HIV e da sífilis, no programa estadual de STIs, na transmissão vertical, desculpa. A transmissão vertical do HIV e da sífilis, no programa estadual de STIs em São Paulo, né? Então, Carmen. Vamos lá. Bom dia a todos. Obrigada, Carmen, pelo convite. Então, eu vou falar um pouquinho da vigilância epidemiológica da sífilis congênita, da gestante e adquirida. Primeiro, eu queria falar para vocês, não sei se todos conhecem, mas seria interessante que conhecessem. O Conselho Nacional de Saúde, ele, pela resolução em 2018, ele elaborou uma Política Nacional de Vigilância em Saúde. E essa política, ela prevê o planejamento das ações de vigilância e saúde nas três esferas do SUS, e ela direciona responsabilidades, princípios, diretrizes, estratégias dessa vigilância. Eu destaquei aqui um artigo 4º da seção Premissas dessa política, que diz que a vigilância, ela pode contribuir para a integralidade na atenção à saúde, o que pressupõe a inserção de ações de vigilância em todas as instâncias e pontos da rede de atenção à saúde do SUS, mediante articulação e construção conjunta de protocolos, linhas de cuidado e matriciamento da saúde, bem como definição de estratégias e dispositivos de organização e fluxos da rede de atenção. Então, a vigilância deve estar inserida nas discussões, juntamente com a atenção básica, porque a vigilância pode contribuir para um direcionamento das ações de saúde, da necessidade dessas ações de saúde, e isso é muito importante. Para quem não conhece, eu deixei aqui um link dessa política, que se encontra nesse link, e eu acho interessante que as secretarias leiam isso para poder ter bem claro essa importância. Bom, a sífilis, ela tem uma história, né, de notificação compulsória aqui no Brasil. A congênita, ela é de notificação compulsória desde 1986, a de gestantes desde 2005 e a adquirida desde 2010. Eu coloquei também um link ali, que ele apresenta onde estão os critérios de definição de casos de sífilis, que eu acho importante toda a vigilância ter isso sempre perto para consultar, para avaliar. Bom, vou começar pela sífilis adquirida, vou mostrar um pouquinho de números aqui. Então, a sífilis adquirida, ela passou a ser de notificação compulsória, como eu falei anteriormente, em 2010. A gente vê que de 2010 a gente tinha uma notificação de 7.250 casos por ano, e em 2019 a gente passou a ter 37.299 casos. Então, houve um aumento de notificações de 5 vezes, de 2007 para 2019, o que é muito bom, né?
Em relação aos casos, em relação aos casos notificados de sífilis adquirida segundo a faixa etária em 2019, no estado de São Paulo, a gente vê que a faixa etária com maior taxa de detecção foi dos muito jovens, né? Tanto no sexo masculino quanto no sexo feminino, de pessoas até 24 anos. Então, talvez seja um alerta para a gente focar e não esquecer de pensar em sífilis e triar essas pessoas para sífilis, para que a gente não tenha a infecção disseminada, né? Bom, em relação à taxa de detecção de sífilis adquirida por GVE, que o GVE vem a ser o Grupo de Vigilância Epidemiológica aqui do Estado de São Paulo, a gente colocou que em 2019 a gente tem que o Estado de São Paulo tem uma taxa de detecção de 84,2 casos por 100 mil habitantes, né? E a gente tem aqui 5 GVEs que têm taxas maiores do que a taxa do Estado de São Paulo. Então, a capital, né, com 137 casos por 100 mil habitantes, Santos, bem seguida de Santos, São José dos Campos, São José do Rio Preto, Caraguatatuba. Eu chamo atenção para aqueles GVS que têm uma taxa de detecção muito abaixo da taxa média, que devem ter um olhar um pouco mais crítico e ver o que é que pode estar acontecendo. Realmente, naquela região, tem pouca sífilis adquirida ou ela não está sendo diagnosticada, né? Ou está sendo diagnosticada, mas não está sendo notificada. Então, acho que valeria a pena esse GVS fazerem uma avaliação e ver localmente o que é que está acontecendo. Em relação à definição de casos da sífilis adquirida, então a gente tem... isso está no site do Ministério, aquele site que eu coloquei lá atrás, num dos primeiros slides. Então, essa definição de caso, ela vale nacionalmente, né? Então, a situação 1 é aquele indivíduo que não tem sintomas, ele tem um teste não treponêmico reagente, qualquer titulação, e tem um teste treponêmico reagente. E ele não tem um registro de tratamento prévio. Então, essa seria a situação 1, que talvez seja, inclusive, a mais comum, né? E a situação 2 é o indivíduo que tem algum sintoma de sífilis e ele tem pelo menos um teste reagente, seja treponêmico ou não treponêmico, em qualquer titulação. A sífilis adquirida, ela é notificada na ficha de notificação individual e ela é de notificação compulsória, como eu falei, E seria interessante que todas as vigilâncias estivessem atentas e estimulando que a atenção básica notifique esses casos. Esteja ciente dessa obrigatoriedade. Bom, vamos falar um pouco de sífilis em gestante. Vamos começar pelos números. Então, aqui eu vou apresentar os casos, o número de casos e a taxa de detecção de sífilis em gestante por 1.000 nascidos vivos, segundo o ano diagnóstico, no estado de São Paulo. A gente pegou um corte, uma série histórica de 2007 a 2020. Lembro que a sífilis em gestante ela é de notificação compulsória desde 2005 e a gente tem um recorte aqui de 2007 a 2019. Então, a gente observa que em 2007 a gente tinha uma taxa de detecção de 1,8 casos por 1.000 nascidos vivos, 1,8 casos de gestantes, né, com sífilis, e a gente observa que em 2019 foi tendo um aumento até 2019 e a gente encontra em 2019 uma taxa de 22 casos por 1.000 nascidos vivos. Isso significa que aumentou em 12 vezes a taxa de detecção de 2007 para 2019, o que é muito bom, né? No estado de São Paulo. Aí, a gente avaliando por grupo de vigilância epidemiológica do estado, a gente vê que que tem uma taxa de detecção média no estado de 21,9 casos por 1.000 nascidos vivos, e a gente vê que a gente tem alguns GVS com a taxa de detecção mais alta que a taxa do estado de São Paulo. Então, são GVS de Santos, a capital e Caraguatatuba.
E os demais GVS têm a taxa menor, e eu, de novo, chamo atenção para aqueles GVS que têm uma taxa muito abaixo da taxa de detecção do Estado, que devem olhar para a sua região e ver o que está acontecendo na região. Então, eu tô diagnosticando as gestantes com sífilis, eu tenho muita gestante que não está fazendo pré-natal e, portanto, não está fazendo, eu estou fazendo teste para detecção de todas essas gestantes. Isso é importante para a gente avaliar e ver o que que está acontecendo nesses GVS que têm a taxa muito baixa. Bom, como é que é a definição de caso de sífilis em gestante? Então, a situação 1 é aquela mulher que chega, que ela não tem sintomas para sífilis durante o pré-natal, no parto ou no puerpério, e que ela tenha pelo menos um teste reagente, seja ele treponêmico ou não treponêmico, com qualquer titulação, e que ela não tenha sido tratada anteriormente. Ela não tem registro de tratamento prévio. A situação 2 é a mulher que tem algum sintoma para sífilis durante o pré-natal, no parto ou puerpério, e que ela tenha pelo menos um teste reagente, seja treponêmico ou não treponêmico, com qualquer titulação. E a situação 3 é a mulher que durante o pré-natal, parto ou puerpério, apresente um teste não treponêmico reagente em qualquer titulação e um teste treponêmico reagente, independente de uma sintomatologia para sífilis e de que ela tenha sido tratada previamente. Os casos confirmados de cicatriz, eles não devem ser notificados, e a gente já vai falar agora sobre isso um pouquinho. Bom, o que que a gente considera registro de tratamento prévio? Porque eu disse que elas devem ter a confirmação do tratamento. Então, a gente considera registro de tratamento prévio um tratamento que tenha sido adequado com a comprovação da sua realização em documentos oficiais. O que que a gente entende como documentos oficiais? Registro em prontuário do paciente, caderneta, carteirinha do pré-natal, ou receituário médico, e todos eles têm que apresentar as datas de aplicação e a checagem dessa aplicação, caso ela tenha sido uma medicação injetável. Então, não deve ser considerado apenas o relato da paciente. Ah, então eu tratei, tomei 3 doses, mas se ela não tem a comprovação, a gente vai considerar esse tratamento como não adequado ou não realizado. E a gente falou lá atrás de memória de cicatriz sorológica ou memória imunológica. Então, isso é naquela paciente que tem o teste treponêmico reagente, o teste não treponêmico não reagente, ou que ele seja de títulos baixos, 1 para 2 ou 1 para 4. E aí, para confirmar a cicatriz sorológica, é obrigatório que ela tenha o registro de tratamento prévio adequado e documentado, portanto, preenchendo aqueles requisitos que eu falei ali antes, e que sejam investigadas novas exposições para descartar uma reinfecção, porque ela pode ter tido registro de tratamento prévio, mas ela ter se reinfectado até essa nova gestação. Então, isso tem que ter muito cuidado e aí considerar essa cicatriz sorológica. O que que a gente considera que seja muito importante? Então, todos os casos de mulheres diagnosticadas com sífilis durante o pré-natal, parto ou puerpério, elas devem ser notificadas na ficha de sífilis em gestante. Então, eu vou colocar a notificação da sífilis em gestante durante o pré-natal, se for feito o diagnóstico, e vou utilizar essa ficha de sífilis em gestante também pela maternidade que fez o diagnóstico durante o pré-natal, ou se esse diagnóstico tivesse sido no puerpério. Então, vamos esclarecer algumas coisas. A notificação da gestante com sífilis, ela prioritariamente deve ser feita durante o pré-natal. O número do SINAM da notificação da gestante com sífilis realizada durante o pré-natal, ele deve estar anotado na carteirinha de pré-natal, na caderneta da gestante. E, claro, orientar essa gestante para que ela leve essa carteirinha para a maternidade. Isso ajuda a maternidade, frente a uma mulher que esteja lá para ter o nenê,
e que tenha o teste não treponêmico feito, orienta a maternidade no sentido de que, se ele é positivo, mas ela foi tratada, adequada, tem o registro do tratamento, essa maternidade vai ter muito mais subsídios para lidar com esse caso na gestante e no bebê. E vão ser notificados pela maternidade as parturientes e puérperas com sífilis que não têm, que não realizaram pré-natal ou então que não têm o registro desse tratamento na admissão. Bom, para as gestantes que têm o diagnóstico no parto ou pós-parto, então, portanto, elas estão sendo notificadas pela equipe da maternidade, então a gente faz aqui uma atenção. A data do parto, a data do diagnóstico é a data do parto. Então, a maternidade vai colocar na ficha de notificação como data do diagnóstico a data do parto. E a data dos exames, do teste não treponêmico, que foi o teste diagnóstico, também terá que ser colocado como a data do parto. Isso é muito importante para a vigilância, para os estudos posteriores, porque aí a gente entende que essa mãe, essa gestante, teve o diagnóstico feito, realizado no parto. Então, eu peço que as vigilâncias prestem atenção, conversem com as maternidades, com os hospitais, aquele técnico que recebe a ficha para a notificação, para preenchimento no SINAM, preste atenção antes de notificar para ver que a data do diagnóstico, se foi feito durante o parto, ela tem que ser igual à data do parto. Bom, como que é a definição de caso... no caso da definição de uma sífilis em gestante, a gente pôs aqui uma provocação, né? Que é assim, a mulher com teste não treponêmico reagente, com qualquer titulação, e o teste treponêmico não reagente, ela é sífilis ou ela não é sífilis? Então, a gente vai colocar que depende, né? Então, normalmente, quando a mulher tem um teste não treponêmico reagente e um teste treponêmico não reagente, a gente deve fazer a coleta de um outro teste treponêmico diferente daquele teste que foi feito inicialmente, para a gente verificar qual é a situação real dessa gestante. Se a gente realiza o segundo teste treponêmico e ele também não é reagente, então eu vou dizer que ela não tem sífilis. Então eu tenho um teste não treponêmico reagente em qualquer titulação e eu tenho dois testes treponêmicos não reagentes, o que me dá uma segurança para dizer que isso não é sífilis e, portanto, eu não devo notificar essa gestante. Isso é um alerta para as vigilâncias orientarem as maternidades e para o técnico da vigilância que digita essa ficha ficar atento quando essa ficha chega e não notificar essa ficha caso a gente tenha essa situação. Agora vamos falar um pouquinho da sífilis congênita. Então vamos começar pelos números. Eu vou mostrar primeiro o número de casos e a taxa de incidência da sífilis congênita de 1986, que foi quando ela se tornou uma doença de notificação compulsória aqui no país. E eu tenho um recorte aqui, uma série histórica até 2019. Então, eu quero lembrar que a meta pela Organização Mundial de Saúde é que a gente atinja uma taxa de incidência de sífilis congênita de 0,5 caso de sífilis congênita por 1.000 nascidos vivos. Infelizmente, a gente ainda está muito longe disso e a gente tem que trabalhar muito para atingir essa meta. O que a gente vê é que de 1986 a gente foi tendo um aumento gradual da taxa, que até mais ou menos 2009 a gente tinha uma taxa média que variou de 0,5 a 1,3 casos por 1.000 nascidos vivos. E aí, de acordo com todas as ações que foram feitas de sensibilização, foi aumentando essa taxa.
até 2016, quando ela atingiu uma taxa de 6,8 casos, e a gente tem, nos últimos 3 anos, uma certa estabilidade nessa taxa. Então, ela está variando de 6,7 a 6,9. A gente vê, e que a gente são 3 anos, a gente torce para que isso seja uma tendência mesmo de estabilidade, que depois a gente comece a apresentar pelas ações que a gente tem feito, as vigilâncias, a atenção básica, que a gente comece a ter uma diminuição nessa taxa de sífilis congênita. É o que a gente gostaria, né? Bom, falando aqui por GVE, por Grupo de Vigilância Epidemiológica do Estado de São Paulo, a gente vê que a taxa média, então, do Estado de São Paulo em 2019 foi 6,9 casos por 1.000 nascidos vivos. A gente tem GVEs com uma taxa bem superior, começa com o Presidente Venceslau, que tem 16 casos por 1.000 nascidos vivos, seguido por Caraguatatuba, Mogi das Cruzes, Presidente Prudente, Santos, Bauru, Ribeirão, Osasco, Capital, Franco da Rocha. Então, esses GVS têm que trabalhar muito na detecção de casos de adquirida, detecção, notificação e tratamento dos casos de adquirida, de gestante, para a gente tentar diminuir essas taxas de incidência de sífilis congênita nessas regiões. As demais regiões, elas devem estar atentas, né? Verificar e tentar atingir essa meta de meio caso por 1.000 nascidos vivos. E eu lembro que mesmo as regiões que têm uma taxa de incidência baixa, elas devem avaliar como é que está sendo, como é que são as suas taxas de detecção de adquirida e de gestante, porque simplesmente isso pode demonstrar apenas para nós que seja uma região silenciosa, não estou fazendo o diagnóstico. Então, a gente precisa ir atrás disso. Bom, em relação à definição de caso de sífilis congênita, então a gente tem uma situação 1, que é todo recém-nascido natimorto ou aborto de mulher com sífilis não tratada ou tratada de forma não adequada. O que que a gente considera tratamento adequado? É o tratamento completo da gestante para aquele estágio clínico da sífilis com benzilpenicilina benzatina e que ele tenha sido iniciado até 30 dias do parto. Isso é o que a gente considera tratamento adequado da gestante. Isso tem que estar documentado, como eu falei anteriormente. Se isso não tiver, se não estão preenchendo esses critérios para o tratamento adequado, a gente considera que essa gestante não tenha sido tratada adequadamente e o bebê é caso de sífilis congênita, ele tem que ser notificado. Então, todas as gestantes que não estão enquadradas nesses critérios são consideradas como tratadas de forma não adequada. Vamos ressaltar que de 2017 para cá, 17, né? O tratamento da parceria sexual... Sim, a partir de 2018 em São Paulo. Aqui em São Paulo, a partir de 2018, o tratamento da parceria sexual da mãe, ela não entra, não é considerada para fins de definição de caso de sífilis congênita. Então, ela não entra para a definição de caso de sífilis congênita. A situação 2. Então, toda criança menor de 13 anos de idade que se enquadre em pelo menos uma dessas situações. Então, primeiro, é aquele bebê que tem manifestação clínica, alteração licórica ou radiológica de sífilis congênita e ele tem o teste não treponêmico reagente em qualquer titulação. Ele é caso de sífilis congênita, ele tem que ser notificado. Títulos de teste não treponêmico no lactente, então, se no parto ele tem titulação do teste não treponêmico maior do que o da mãe, em pelo menos 2 diluições de amostra de sangue periférico e que tenham sido coletadas simultaneamente no parto, ele é considerado caso de sífilis congênita. Então, é o bebê que tem, a mãe que tem 1 para 2, por exemplo, e o bebê com 1 para 16. No VDRL, então ele é caso. Se no segmento da criança exposta eu tenho a ascensão de titulação em pelo menos 2 diluições,
Então, eu tenho uma criança que na primeira avaliação tinha 1.2, 1 para 2 no VDRL, e na próxima avaliação, com 3 meses, por exemplo, ela apresenta 1 para 8, 1 para 16, essa criança é caso e ela vai ter que ser notificada. Ela era criança exposta, não tinha sido notificada na maternidade, porém agora ela deve ser notificada. E aquelas crianças expostas que estão sendo seguidas, se elas mantiverem o teste não treponêmico, VDRL, reagente, após os 6 meses de idade, ela também entra nesse critério, ela também é caso e terá que ser notificada neste momento durante o segmento. Bom, os testes treponêmicos reagentes após 18 meses de idade e que não tenha havido anteriormente o diagnóstico prévio de sífilis congênita, eles devem ser notificados como caso de sífilis nessa época. Bom, vamos ver que nessa situação específica de encontrar uma criança menor de 13 anos que tenha um teste treponêmico após os 18 meses de idade positivo, a gente sempre deve afastar a possibilidade de uma sífilis adquirida numa situação de violência. E aí a gente deve investigar essa criança e notificar a atenção básica e a vigilância. Bom, lembrar que o segmento da criança exposta ela tem que ser feita com 1 mês, com 3 meses de vida, com 6, 12, 18 meses de idade. Isso é muito importante. Bom, e a situação 3 da definição de caso de sífilis congênita é aquela evidência microbiológica de infecção pelo treponema em amostra de secreção nasal ou lesão cutânea, biópsia ou necrópsia de criança, aborto ou natimorto. Portanto, é a detecção do treponema por exames diretos nessa situação. Então, é caso e elas devem ser notificadas. Bom, aí vamos falar um pouquinho de algumas coisas que a gente acha que as vigilâncias têm que estar muito atentas. Primeiro, é o acompanhamento clínico e laboratorial. Então, os casos de sífilis congênita que foram notificados como sífilis congênita têm que ser acompanhados até os 24 meses. E os casos de criança exposta à sífilis materna, portanto, eles não tiveram critério de definição de caso para sífilis congênita, mas eles devem ser acompanhados até os 18 meses. Isso está muito claro no Guia de Bolso para o Manejo de Sífilis em Gestante e Sífilis Congênita, e de 2016, e que a gente gostaria que as pessoas seguissem a vigilância, seguissem isso direitinho, porque é muito importante. A criança exposta à sífilis materna, ela só vai ser digitada no SINAM se durante o segmento ela preencher alguns casos que eu falei anteriormente na situação 2. Então, ela preencheu um critério de definição de caso de sífilis congênita, portanto, ela passa a ser sífilis congênita e aí ela vai ser notificada. É aquela criança que vai aumentar a titulação em até 2 vezes de um mês de segmento para o outro, ou a criança que permanece com o VDRL reagente após os 6 meses de idade. É nesse caso que a criança exposta vai ser notificada no SINAM. E importante, vou voltar a falar da parceria sexual. Os parceiros sexuais de mulheres grávidas com infecção que tenham sífilis, eles devem ser avaliados e tratados para evitar que ele reinfecte a gestante que foi tratada adequadamente. Ele não vai entrar como critério para definição de caso, então eu não, na hora que eu vou notificar, eu não me importo se esse parceiro foi tratado ou não, mas a atenção básica tem que estar muito atenta e toda gestante que tiver tratada para sífilis tem que ter a sua parceria sexual investigada ou suas parcerias, né, sexuais investigadas e tratadas, para que ela não seja reinfectada. Bom, importante nas fichas de notificação de sífilis congênita. Então, toda ficha de sífilis congênita que for digitada no SINAM, ela previamente deve ter sido avaliada por um técnico que cuide de sífilis. Isso é muito importante. Esse técnico vai
fazer várias avaliações, que eu já fui falando durante a minha apresentação, e ele vai avaliar se existe algum dado inconsistente ou um dado que não preencha o critério de definição de caso. Ele pode, esse técnico, discutir isso com a maternidade, com a vigilância da maternidade, com o pessoal do pré-natal, para avaliar se é realmente um caso de sífilis congênita e, então, digitar ou não esse caso no SINAM. Se o caso não preenche uma das situações de definição de caso de sífilis congênita, ele não deve ser incluído no SINAM. Então, esse técnico vai avaliar isso previamente à digitação do caso no SINAM. Quando a mãe tem o diagnóstico de sífilis no parto ou no puerpério, que eu falei anteriormente, quando falei de sífilis em gestante, que ela foi diagnosticada na maternidade, no momento do parto, ela não fez pré-natal ou ela não tinha o diagnóstico anterior, então a gente vai avaliar que no campo 44, o esquema de tratamento materno, eu vou colocar como não realizado. As maternidades, usualmente, colocam aqui que o tratamento foi adequado, colocam o número 1 e colocam a data do início do tratamento naquele momento que houve a prescrição do caso de tratamento no caso na puérpera, naquele momento na maternidade. Isso não deve ser feito, porque na congênita o que interessa a gente saber é se essa mãe foi tratada no pré-natal, não se ela foi tratada na hora do parto. Então, os técnicos têm que estar atentos para que no campo 44, esquema de tratamento é não realizado e a data do início do tratamento deve permanecer em branco. Outra coisa, quando a data do diagnóstico ela for maior que 2 anos em relação à data de nascimento da criança, esse técnico também tem que estar muito atento para investigar um caso de possível violência sexual, como eu tinha dito ali atrás. Ver se não foi um erro de digitação dessa data do diagnóstico, ver com a maternidade se não tinha mesmo, se essa mãe não tinha anteriormente tido um diagnóstico de sífilis de gestante. Então, investigar isso, e se for isso mesmo, uma criança de 2 anos, maior que 2 anos, então tem que investigar esse caso de possível violência e encaminhar um relatório de investigação para a vigilância municipal e para a vigilância estadual. Bom, falando dos dados de laboratório dentro da ficha de sífilis congênita, os dados de laboratório da gestante, então a mãe que tem o teste não treponêmico no parto ou na curetagem e ele é reagente, o não treponêmico, e ela tem o teste treponêmico não reagente, o que a gente faz? A gente colhe um outro teste treponêmico, como eu falei anteriormente, um outro teste treponêmico dessa gestante, diferente, a metodologia diferente do primeiro teste, e se ele se mantiver reagente, ele não é caso. E a gente deve verificar também se não houve um erro de digitação, se aquilo é exatamente isso mesmo. Então, se ela tinha o não treponêmico reagente e o confirmatório treponêmico reagente, eu faço um segundo teste treponêmico com metodologia diferente, e se for não reagente também, eu vou ter 2 testes treponêmicos não reagentes e 1 reagente, portanto, não é caso. Em relação ao esquema de tratamento da gestante, a gente considera o tratamento inadequado qualquer medicamento que ela tenha sido tratada durante o pré-natal, diferente de penicilina. Então, a gente não aceita tratamento diferente de penicilina e a gente considera que ele tenha sido um tratamento inadequado. Portanto, a criança será considerada caso de sífilis congênita. A gente considera também tratamento inadequado o tratamento com penicilina, porém incompleto. Seja porque não foi avaliada a fase clínica da doença, seja porque ela não tenha havido tratamento completo, ou por conta que a gestante não foi terminar o tratamento, enfim, mas que o número de doses tenha sido inadequado para o quadro clínico. Também
o inadequado para a fase clínica. Então, eu tinha, por exemplo, uma fase clínica, uma fase latente, que é o mais comum, e eu tratei com um esquema 2, por exemplo. E isso também é considerado tratamento inadequado. E aquele tratamento que tenha iniciado com menos de 30 dias do parto, como eu já tinha falado anteriormente. Bom, se eu tenho uma titulação do teste não treponêmico da criança maior que o da mãe em duas titulações, é caso, como eu falei anteriormente na definição de caso. Então, a gente vê essa situação aqui no campo 51, que a criança pode ter, por exemplo, uma titulação de 1 para 16 com uma mãe com 1 para 2 ou 1 para 4. Então, se essa criança tem a titulação duas vezes maior que a da mãe, ela é caso e tem que ser notificada. Como eu falei anteriormente, se a criança ela tem uma durante, criança exposta tem uma titulação não treponêmica ascendente em duas titulações de uma avaliação para outra, eu tenho que considerar que essa criança é caso. Se ela não, ela era criança exposta, não estava notificada, ela deve ser notificada. E colocado nesse campo 58, o sim. E no campo 59, a evidência de treponema também se deve ser considerado caso tenha evidência de microbiológica para treponema nas secreções ou biópsia, ou então necrópsia de aborto ou natimorto, como eu tinha falado anteriormente. E é nesse campo que a gente coloca o sim. Em relação aos dados de laboratório da criança ainda, se a criança tem uma manifestação licórica reagente para sífilis, ou radiológica, não precisa ter as duas, e ela tem um teste não treponêmico reagente, ela é caso. Então, fica claro isso. Eu tenho aqui no campo 50 o teste não treponêmico. Então, se ele for reagente e tiver uma alteração licórica, que ela pode estar nos 55 e 60, ou uma alteração radiológica no campo 61, eu considero o caso e ela vai ser notificada. Em relação aos dados clínicos da criança, se ela tiver qualquer manifestação clínica de sífilis e tiver o teste não treponêmico reagente, ela é caso. Então, se ela tem icterícia, ou anemia, ou esplenomegalia, osteocondrite, rinite muco sanguinolenta, hepatomegalia, lesões cutâneas, pseudoparalisia, ela é sintomática e, portanto, se ela tem o VDRL, ou o teste não treponêmico reagente, ela é notificada. Bom, em relação à evolução, todo aborto ou natimorto de mulher com sífilis não tratada ou tratada de forma não adequada, ele é caso. Então, se eu tenho lá que ela não foi tratada e eu considero aqui na evolução do caso, eu coloco que ela seja aborto ou natimorto, o sistema mesmo já vai me dizer que essa criança é um caso de sífilis de uma mãe que não tem o tratamento adequado. Bom, no campo de observações, ele está aí e assim, algumas pessoas acham que a gente não liga para ele, mas ele é super importante quando a gente vai fazer uma avaliação do banco. Se a gente tem nesse campo observações anotado o uso de drogas, por exemplo, e que tipo de droga, se é cocaína, se é crack, se é maconha, se é álcool, isso é importante e ela ajuda a gente, as vigilâncias, a ter uma visão em relação ao perfil daquela gestante ou daquela puérpera. Outra coisa que é muito boa de anotar aí é histórico de parceria sexual. Claro, se existe um histórico importante ou relevante em relação àquela gestante. Se ela tem infecção por HIV, seria importante colocar, inclusive, o número de notificação de HIV dela nesse campo observação e, muito importante, o número da declaração de óbito do bebê. Por que isso? A gente vê que, às vezes, por erro de digitação ou um esquecimento de colocar esse número da DO, a gente vê que, por exemplo, a gente tem alguns casos em que a gente investiga óbito, porque o óbito por sífilis congênita a gente considera uma situação grave,
Então, a gente investiga com um pouco mais de importância esse caso, e aí a gente pede a declaração de óbito. Bom, primeira coisa que a gente pensa é isso. Isso é óbito mesmo? Será que isso é óbito mesmo? Então, para a gente ter certeza, tem que ter a DO. Se não, a gente tem alguns casos, para vocês terem uma ideia, esse ano nós tivemos 8 casos de crianças que estavam com evolução óbito, e a gente, com data de óbito, a gente foi procurar a DO, não achou, pediu para vigilância, não achou, e eles foram verificar que, na verdade, era uma criança que estava viva. Então, esses erros podem acontecer, mas assim, se a gente tem já ali no campo observação o número da DO, a gente encurta um pouco o caminho, a gente já tem uma certeza maior de que realmente aquele caso precisa ser avaliado, porque ele evoluiu mesmo para óbito. Bom, aqui no final, eu coloquei, da apresentação, eu coloquei todos os links que seriam importantes para a vigilância ter sempre à mão, para qualquer dúvida em relação às fichas que eu uso para notificação, em relação à definição de caso. Tem também o guia de bolso para definição de caso de DST/AIDS, e a sífilis está incluída aí dentro. O guia de bolso para o manejo da sífilis em gestante congênita. Onde a gente acha os dicionários de dados, a vigilância precisa muito disso para poder entender como a gente... como foram colocados os nomes das variáveis, a tabulação de dados, as tabelas do boletim 2020, que já foram disponibilizadas, né? Ou vão ser disponibilizadas. Temos a ficha no site do CVE, as fichas de notificação, as fichas de notificação no site do Ministério, instrucional de preenchimento da ficha de notificação e investigação no site do Ministério, também os dicionários dos dados do site, a nota informativa que também é importante, a de 2017, que ela fala da parceria e mais algumas coisas. Aqui da sífilis na gestação, também a mesma coisa, ficha de notificação, instrucional de preenchimento, dicionário de dados, tudo isso tem no site do Ministério. E eu agradeço o convite. Agradeço a colaboração da Carla Lupe pela apresentação, da Carmen Bruniera e da Ângela Taira, que avaliaram essa apresentação e me ajudaram na realização dela. Acho que era isso. Posso falar? Obrigada, Carmen, pela apresentação brilhante, sucinta e completa. Vamos dizer assim, né? Foi um resumão de toda essa parte da vigilância, que era o nosso objetivo, né? Estarmos fazendo webinars mais curtas, e eu achei assim fantástico a gente conseguir realmente organizar tudo desta forma. A gente está aberto para as perguntas no chat, a gente já tem algumas aqui. Pessoal, eu vou antes dar um recado, podem ficar tranquilos, nós vamos disponibilizar. A apresentação está gravada no YouTube. Esses slides vão estar disponíveis no site do CRT, numa pasta que é da transmissão vertical da sífilis dentro do site, que vai ser assim, nas webinars, tá? Vai ser uma biblioteca virtual dessas webinars de sífilis. Então, essa primeira webinar vai estar lá com o material que a Carmen apresentou, mais um link do YouTube gravado. Então, fiquem tranquilos que vocês vão poder tanto ver o material quanto assistir novamente a gravação, tá? A gente vai começar a responder algumas perguntas. Eu estou até tentando copiar aqui algumas que o pessoal fez, né? E eu vou até colocar aqui, vou começar já lendo algumas aqui embaixo, e depois eu vou, porque eu estava fazendo cópia aqui, mas agora eu vou parar de fazer cópia para olhar direto lá no link. Então, a primeira pergunta é, né? O Anderson perguntou, quando você estava falando da notificação da gestante com sífilis, Carmen, né? Ele fala, mas trata antes de notificar o caso, né? Trata a gestante antes de notificar como gestante. Faz o tratamento primeiro? Não, as coisas são feitas paralelamente. Quer dizer, no momento em que eu faço o diagnóstico, estou pensando agora numa OBS, né? Então, assim, o médico da OBS fez o diagnóstico da sífilis na gestante, ele já aciona a vigilância da unidade e a vigilância da unidade já vai fazer a notificação. O tratamento, o médico, ela já tem que sair
com o tratamento prescrito dessa consulta. De preferência, já tomar a primeira dose da benzilpenicilina naquele momento. Ali a gente considera, inclusive, que seja a coisa mais importante para fazer, né? Então, é junto. A notificação vai para a vigilância da unidade, a vigilância faz essa notificação e o tratamento é iniciado imediatamente. Na verdade, é assim, você faz o teste rápido, por exemplo, na unidade básica, o resultado deu positivo, você já aplica a primeira dose da penicilina na hora. E aí colhe a amostra para fazer o VDRL. Então, você já inicia o tratamento de imediato após fazer o teste rápido para sífilis na unidade. Você já dá a primeira dose e colhe para fazer o VDRL. E em seguida, você pode até aguardar chegar o VDRL, o estado do VDRL, para fazer a notificação. Mas assim, a primeira dose da penicilina você já faz assim que você der, que você realizar o primeiro teste rápido e ele for reagente. O tratamento adequado não leva em consideração a queda do VDRL em dois títulos? O tratamento adequado da mãe? Da mãe, da gestante. Não leva em consideração a queda do VDRL em dois títulos? Então, isso não está no que está colocado como tratamento adequado no manual do Ministério e tal. Porém, é claro que a gente vai fazer o acompanhamento, no acompanhamento dessa gestante, a gente espera que caiam mesmo a titulação. Essa queda da titulação, ela não é imediata, então, assim, as pessoas têm um pouco de ansiedade em relação a essa queda, mas ela não é imediata, né? A gente vê queda até, a gente espera ter uma queda, assim, depois de 3 a 6 meses, né, do tratamento. Então, acho que isso não deveria ser um parâmetro, porque cada caso é um caso, né? Cada gestante tem a queda da titulação de uma maneira diferente, própria, né? Lógico. Entendo assim. A queda do título, ele é importante. Ele não faz parte daquele protocolo do Ministério que ele coloca, né? Aqueles critérios que é você dar, aplicar penicilina antes dos 30 dias do parto, na dose correta, para a forma clínica da doença. Mas você precisa observar a queda de títulos no segmento, sim. Porque se o título... Por que você precisa observar? Porque ele é a resposta pós-tratamento, né? Se você, principalmente se o título aumentar em 2 diluições após o tratamento, então você pode ter tido uma reinfecção da gestante, ou se o título era alto e ele não cai após 6 meses, por exemplo, dependendo de quando você fez o tratamento. Mas você tem que saber de uma coisa: se você começa o tratamento no terceiro trimestre, no final da gestação, nem sempre você vai conseguir ter tempo suficiente para observar essa queda do tratamento. Outro problema é, se o título é baixo, 2, 1 para 2 ou 1 para 4, você também não vai observar essa queda em 2 diluições. Então, por isso que ele não é um critério fixo dentro do critério do Ministério para considerar adequado, tá? Mas é claro que ele é um marcador, um termômetro que vai te nortear se o tratamento foi adequado. Se você começa a tratar no começo da gestação, ela tem um título de 1 para 64, e depois de 4 meses, por exemplo, você está seguindo a sua gestante, ela cai 1 para 16, por exemplo, 1 para 8, você está vendo que o tratamento dela foi adequado. Agora, por outro lado, você começa a tratar uma gestante, está com título de 1 para 8, e depois de 4 meses ela está com título de 1 para 64, essa mulher reinfectou, então você vai ter que retratar. Então é importante você monitorar o título e tem que ser mensal. Às vezes as pessoas fazem um VDR, faz o exame no começo para o diagnóstico e depois não faz mais, vai fazer lá no final da gestação. Não adianta, ela precisa ser seguida mensalmente com o VDRL para justamente observar se o título aumenta, se o título está caindo, é para monitorar, tá? Uma outra pergunta que colocou assim: essa pergunta é uma pergunta que não quer calar, a gente vai ter que colocar. Qual o prazo aceitável entre uma dose e outra de penicilina benzatina para considerarmos o tratamento adequado sem a necessidade de reiniciar o esquema? Bom, é 7 dias. É 7 dias, gente. Vamos começar por aí. Está escrito em todos os protocolos, tá? Eu vou reforçar isso, cara, porque assim, está escrito em todos os protocolos que a dose é semanal. A gente tem que pensar que a gente tem que lidar com uma dose semanal, é de 7 em 7 dias. Então, programe o tratamento dessa gestante toda segunda, toda terça, toda quarta, toda quinta, toda sexta. Ela é semanal. Situações fora
disso são exceções, tá? Aconteceu uma exceção à regra, aí a gente vai discutir depois. A gente vai fazer uma discussão essa semana, semana que vem, lá para o dia 25, qual é a regra para a exceção, tá? Porque essa pergunta é uma pergunta de exceção. A exceção nós a gente vai discutir até quando. Por quê? Vocês precisam saber de uma coisa importantíssima. Eu estava lendo recentemente artigos que fala: a penicilina, ela começa com um nível no corpo e ela vai caindo esse nível, tá? Essa quantidade. Então, você precisa saber até quando eu consigo manter um nível treponemicida, uma coisa que vai conseguir manter isso daí, até quantos dias para que ela não caia e que ela possa tratar a gestante e o bebê. Se a gestante faz o diagnóstico muito no começo da gestação e ela trata, às vezes o bebê nem tem o sistema imunológico ainda, ele pode se infectar e não apresentar nada, e ela vai tratar a mãe, trata o bebê, que é o ideal. Mas se eu chego mais para o final da gestação, eu tenho problemas, porque eu tenho que tratar a mãe, tenho que tratar o bebê com sífilis na barriguinha da mãe. Então eu preciso ter um nível de penicilina bom, ótimo, para poder tratar o bebê também. Então, essa vai ser uma discussão que nós vamos ter, até quantos dias, tá, que é possível. Não são 14 dias para gestante, como o Ministério coloca, para quem não é gestante, tá? Quem não é gestante, tudo bem, intervalo até de 14 dias, se tiver um atraso antes de reiniciar. Para gestante, esse período é muito grande. Você tem que levar em consideração que se ela tratou no final da gestação, ela pode entrar em trabalho de parto. Então, se ela começar a atrasar muito, sabe, 14 dias para cada dose, se ela tiver que tomar 3 doses, ela pode entrar em trabalho de parto e você não conseguir completar o tratamento dela, vai ser tratamento inadequado. Então, precisa tomar muito cuidado com a gestante. Então, ponho na cabeça que o intervalo é de 7 dias. Isto é a regra. A exceção à regra, a gente vai fazer uma reunião, porque nós estamos levantando referências bibliográficas para discutir, para a gestante especificamente, até quantos dias ele é possível, tá, a gente tratar sem reiniciar o tratamento, tá? Eu não vou comentar aqui, porque a gente já tem uma ideia, tá? Porque eu estava fazendo, como eu falei, estava fazendo esse levantamento bibliográfico recentemente, mas eu não quero comentar aqui antes de fazer a reunião interna, e aí a gente vai mandar para vocês. Mas ponho na cabeça 7 dias, tá? Isso é importante. Outra pergunta que veio aqui. Em relação à sífilis na gestante, o tratamento para a fase latente ou indeterminada, 7 milhões e 200 mil unidades de penicilina benzatina com intervalo entre as séries semanais, ou seja, cada 7 dias. Poderia reforçar o tratamento da sífilis latente ou indeterminada, 7 milhões e 200 com penicilina benzatina a cada 7 dias? Está pedindo para reforçar isso que foi falado. Ah, tá, bom, é isso mesmo. É isso mesmo, gente. Gestante com sífilis latente. Latente tardia, mais de um ano, tá? De infecção. Gestante com sífilis terciária, que é super difícil, né? A gente nem vai encontrar. Vamos trabalhar com sífilis latente ou com período indeterminado. Eu não sei quando ela se infectou. A gente vai tratar com 3 doses de penicilina benzatina, 2 milhões e 400 por semana, completando 7 milhões e 200, tá? Com intervalo, vamos colocar na cabeça um intervalo de 7 dias. Exceção a gente trata depois, tá? Tem uma gestante com sífilis positiva que se nega a fazer o tratamento com penicilina benzatina. Como proceder? Este é o problema, né? Vamos lá, Carmen. Quer... Não, eu acho assim... E não são poucos esses casos, né? Em que a gestante toma a primeira dose, depois some. Na verdade, quando a gente participa dos comitês e faz a investigação dos casos, isso é muito recorrente. Mas ela abandona o tratamento. O que eu posso dizer? Eu acho que a equipe tem que estar muito próxima dessa gestante, a equipe de atenção básica, tem que ir atrás dessa gestante se ela é faltosa, tentar convencê-la da importância dela se tratar para ela não passar a sífilis para o bebê e tentar todas as possibilidades, né, que a equipe pode ter. Quer dizer, investigando no comitê, eu tive casos até de gente que meio que foi acionar o conselho tutelar para poder, entendeu? Então, assim, a equipe tem que estar bem próxima, né, dessa gestante,
fazer um contato muito bom para que ela seja sensibilizada e que ela precisa tratar. E mostrar para ela quais são as consequências para a criança de uma sífilis congênita. Isso não é uma coisa simples e nem a criança pode nascer com problemas muito graves e ela pode abortar, ela pode ter um nat morto. Então, eu acho que é por aí, né? Essa é uma pergunta que toda vez que a gente tem qualquer evento, sempre sai. Não existe receita de bolo, a gente sempre fala isso, não existe receita de bolo, cada caso é um caso. Então, vai ter que, lógico, que o caminho da sensibilização, do convencimento, é sempre o melhor caminho, porque é complicado a gente tratar, tem que perguntar por que ela não quer tratar, entendeu? Assim, tem que fazer todo um trabalho, tem que acionar a equipe multidisciplinar da unidade, talvez trabalhar com o serviço social, com o pessoal da psicologia, tem que fazer um tratamento com essa gestante de acolhimento, de sensibilização e de convencimento e de esclarecimento para que ela entenda quais são as complicações para ela e para o bebê, e as complicações para ela a longo prazo também, né? Uma evolução para uma sífilis terciária, uma sífilis tardia, ou para uma neurosífilis, com outras complicações que poderão ocorrer. Uma pergunta, uma dúvida, gestante com VDRL positivo, 1 para 8, tratada com 3 doses de penicilina benzatina sem comprovação, eu considero não tratada? Não tratada, eu deixei bem claro isso. Assim, a comprovação tem que ser ou no cartão da gestante, ou num prontuário médico, ou no receituário, desde que as doses estejam com data e checadas, né, por alguém que aplicou e colocou pelo menos uma rubrica ali do lado. Então, assim, tem que ser comprovado. Esse caso, nessa condição que foi apresentada, é caso. Não tem que notificar a criança como sífilis congênita. Uhum. Uma outra pergunta agora. Uma criança exposta à sífilis materna deve acompanhar com especialistas? Então, toda criança que apresenta o teste não treponêmico reagente, mas a mãe tinha sido tratada, tal, ela vai ser acompanhada como criança exposta, como eu falei, é importante com 1, 3, 6, 9, 12 meses e 18 meses. Então, a gente vai avaliar... A gente encaminha, sim, para os especialistas, então, otorrino, oftalmo, neuro, se for o caso, e a gente acompanha com o VDRL até esse VDRL ser não reagente. Então, a gente vai ver as titulações, no caso dessas titulações serem ascendentes, uma diferença entre uma consulta e outra, entre um exame e outro, ter mais do que duas diluições, a gente vai notificar, então ela não é mais criança exposta, ela é uma criança com sífilis, e também se ela chegar aos 6 meses e tiver o VDRL ainda positivo, ainda reagente, a gente também vai notificar como caso de sífilis congênita. Era uma criança que não tinha notificação como sífilis, era uma criança exposta, e ela passa a ser, então ela tem sim que passar nos especialistas, porque a gente tem que triar direitinho essa criança. Sim, a gente inclusive está na recomendação até do Ministério, que mesmo a criança exposta ou com sífilis congênita, fazer avaliação com os especialistas, tá? Mas o parceiro não tem que ser concomitante o tratamento dele? Então, claro, eu falei na apresentação que no momento em que eu faço na UBS um diagnóstico de sífilis naquela gestante, eu tenho que conversar com a gestante sobre a parceria sexual dela. Então, muitas vezes, não é nem um parceiro só. Ela teve 2, 3 parceiros naquele ano. Então, a gente tem que sensibilizá-la, chamar esse parceiro para uma consulta na UBS, ver como é que é a condição de sorologia dele, fazer um teste rápido. Se ele for reagente, tem que ser tratado imediatamente. Então, a parceria tem que ser tratada e, de preferência, concomitante, sim. O que eu acho que a gente tem que ficar claro é que o fato dele não ter sido tratado não significa que eu não deva considerar essa gestante que foi tratada adequadamente para fins de definição de caso. Mas, em relação ao tratamento da gestante e da parceria, ele tem, sim, que ser tratado concomitante a essa gestante. O que ele saiu foi da definição de caso de sífilis congênita. O parceiro, ele sai fora da definição de caso de sífilis congênita. Ninguém no mundo usa o parceiro para definir caso de sífilis congênita. Então, ele não faz parte da definição de caso de sífilis congênita de forma indireta, porque ele entrava dentro de um considerado tratamento inadequado da mãe, né?
Agora, é lógico que ele precisa ser tratado de preferência concomitantemente, senão ele vai reinfectar a mãe. Muitas vezes ele reinfecta a mãe no fim da gestação, quando ela já estava com os títulos caindo, por exemplo, e nem dá tempo de elevar o título dela. E a gente, às vezes, não consegue nem saber que ela foi reinfectada. E aí, o bebê acaba nascendo com sífilis congênita, sem a gente, muitas vezes, conseguir identificar até na maternidade. Por isso que é 100% importante seguir todas as crianças expostas à sífilis. Caso eu tenha uma situação dessa, em que o parceiro não foi tratado, ele reinfectou, a mãe foi adequadamente, caiu o título, e ele reinfectou a mãe no final da gestação, tá? E aí ela acabou transmitindo para o bebê e eu não consegui fazer diagnóstico de nada nesse momento. Então, o segmento do bebê após o nascimento, a criança, como criança exposta, é fundamental até os 18 meses, porque se isso acontecer, ele vai elevar a titulação dele, nós vamos ter que investigar e tratar. E também é importante o segmento da mãe no puerpério. Aí ela tem que fazer o segmento também com sorologia para ver se ela não foi reinfectada, se ela continua caindo a titulação até negativação do VDRL dela, tá? Então é importante que esta mulher seja acompanhada até o fim, até a alta cura dela, tá? Porque senão não podemos esquecer a puérpera, né? Eu queria falar mais uma coisinha sobre a parceria. Pode falar. Assim, a gente tem, deveria ter nas unidades o pré-natal do homem, né? E aí, se toda gestante que inicia o pré-natal, você tiver o parceiro chamado para o pré-natal do homem, ele vai ter o teste, mesmo que ela não seja reagente, um teste não reagente, ele vai ter a testagem dele também para sífilis, e se ele for tratado, se ele for reagente e for tratado, a gente vai evitar que ele contamine essa mãe, que ele infecte essa mãe. Então, eu acho que sempre é o BS pensar, sempre na gestante com o parceiro é melhor. Uma dúvida, a mãe considerada cicatriz, então ela não foi tratada, e o bebê nasce com o VDRL reagente menor que o da mãe. Eu vou considerar congênita? Se o VDRL é menor do que o da mãe, e se ela foi considerada cicatriz, essa criança pode ser acompanhada como criança exposta. É isso. Mas, então, só que assim, para a gente definir isso, isso é um problema. Precisa definir muito bem. O que é cicatriz. O que é cicatriz. Então, assim, primeira coisa, a maternidade tem que investigar se realmente esta mãe foi tratada adequadamente. E para isso tem que ter comprovação. O primeiro item é, a mãe foi de fato tratada adequadamente? Eu tenho comprovação do tratamento da mãe para saber se ele foi adequado mesmo? Eu afastei a possibilidade de reinfecção? Porque eu não consigo, uma mulher foi tratada adequadamente para sífilis, não quer dizer que ela não possa reinfectar com uma troca de parceiros. Então, assim, eu afastei a possibilidade de reinfecção nesta mulher, não tem nenhuma chance de reinfecção. Aí a criança nasceu reagente. Eu investiguei a criança, eu fiz o líquor, eu fiz o raio-x de ossos longos, eu fiz o exame clínico dela, é totalmente normal, e ela tem um VD baixo, né? Ele é menor que o da mãe, mas o que, que é esse menor que o da mãe, né? Se de repente você vai lá, a mãe está com uma cicatriz, né? Caiu, estava com 1:32 e o bebê nasceu com 1:16, né? Assim, então vamos avaliar muito bem se o bebê é assintomático, se o bebê tem líquor normal, se o bebê tem raio-x de ossos longos normais, né? O raio-x é normal de ossos longos, e a mãe foi tratada adequadamente com comprovação e não tem nenhuma possibilidade de reinfecção. Aí, neste caso, a gente pode seguir o bebê, e outra coisa, o segmento é obrigatório desse bebê, hein? Não pode perder. Vai ter que seguir o bebê de perto, tá? Para ter certeza, que afastar totalmente a qualquer possibilidade de reinfecção da mãe. Porque o medo que a gente tem é reinfecção da mãe. Ou então, a mulher que chega e fala que foi tratada para sífilis e tá ok. Ou aquela mulher que aparece e o médico achou que foi uma cicatriz, porque tem um título de 1:2, um título baixo, né, e acha que é só uma cicatriz. Então, precisa ter certeza absoluta de tudo isso para poder fechar. Por isso que é importante que todas as puérperas acompanhem até a alta cura, para você ter monitorado essas mulheres. As mulheres têm que estar sendo monitoradas mesmo até a alta cura, para que você não fique tratando toda vez que ela ficar grávida e também não fique considerando sífilis congênita toda vez que ela parir, né? Então, é importante todo esse segmento.
é bem, eu concordo que é bem trabalhoso e bem difícil, né? Deixa eu ver o que mais. Quando detectar a necessidade de teste rápido, quais indícios é possível observar para encaminhar? Eu não entendi muito bem, eu vou responder essa pergunta e a Carmen pode completar. Não sei se é essa a ideia da pessoa do Washington que perguntou, né? Quando detectar a necessidade de teste rápido, quais indícios é possível observar para encaminhar? Eu não estou entendendo, eu estou pensando assim, se eu estou no pré-natal, né, e aí a mulher faz um teste rápido no primeiro trimestre da gestação, eu vou fazer, e é negativo, por exemplo, aí ela vai fazer um segundo teste lá no final, no terceiro trimestre da gestação, por exemplo, ou no segundo trimestre, a gente recomenda que seja feito um no segundo trimestre e um no terceiro trimestre. Vamos supor que no intervalo entre o primeiro e o segundo trimestre, esta mulher teve uma situação de vulnerabilidade. Por exemplo, ela era esposa de um privado de liberdade, fica fazendo visita íntima sem preservativo. Essa é uma situação que eu posso fazer testagem rápida com intervalos menores, entendeu? Há uma necessidade de eu poder fazer melhor o controle melhor dessa mulher, porque ela está mais exposta, ela está mais vulnerável a uma situação dessa. Ou foi vítima de uma violência sexual e que eu preciso testar esta mulher. Então, assim, quando eu tiver uma suspeita de uma situação de risco para esta mulher ou de uma relação sexual de maior risco para esta mulher, se ela falar, você pode fazer um teste rápido em qualquer momento que você achar que ela possa estar exposta a algum risco. Não vejo problema nisso, entendeu? Você pode, desde que você acha que existe uma suspeita de um risco para essa gestante, e não dá para ficar esperando até o segundo, até o terceiro trimestre para fazer dentro do protocolo. Em qualquer momento que ela tiver uma situação que possa ter sido de risco, você pode ofertar o teste rápido para ela. Então, e eu não entendi bem esse encaminhar, mas, por exemplo, se ela faz o teste rápido e deu reagente, o tratamento é na UBS, não se encaminha para lugar nenhum. Ah, sim. Né? Sim. Então, não precisa encaminhar uma gestante com sífilis para serviço nenhum. A própria unidade trata essa gestante, trata a parceria e o caso está resolvido, né? Sim, assim, você trata tudo na unidade básica. A aplicação da penicilina vai ser feita na unidade básica de saúde. Então, assim, no serviço de atenção primária à saúde, não há necessidade de ser encaminhado para nenhum local. O tratamento é na unidade. E isso eu falo, gente, para que vocês conversem com as regiões, quem não está, que coloque a penicilina na atenção primária à saúde. Né? Eu sou pediatra de atenção primária à saúde. Na época que eu atendia a pediatria, tinha penicilina na atenção primária. O povo dava penicilina para tudo quanto era amidalite. Eu não faço isso porque eu não gostava de tratar minhas crianças com penicilina com amidalite. Mas, enfim, era uma regra geral você dar penicilina para qualquer amidalite que aparecesse no próprio centro de saúde, na própria unidade básica. De repente, virou um mito isso daí, né? Então, a gente precisa trabalhar, desmistificar essa questão e realmente poder trabalhar melhor, né? A gente vai ter um trabalho aqui para frente, umas capacitações para frente, até por conta desse medo que as pessoas têm da alergia à penicilina, vão ter uma capacitações e formação de multiplicadores para identificar possíveis suspeitas de alergia à penicilina, de fazer teste de sensibilidade e de fazer dessensibilização em gestante quando for necessário. Tá, isso vai ser para este ano, as nossas próximas capacitações. Mas tem que desmistificar essa coisa. As unidades básicas de saúde podem aplicar a penicilina benzatina, né? Então, vamos trabalhar este mito, né? Tem uma pergunta aqui. O teste não treponêmico, no VDRL, né? Não reagente, e um teste treponêmico, IgG reagente e IgM não reagente, qual a conduta? Bom, quer que eu responda essa? Sim. Então, é o seguinte, se a gestante tem, em primeiro lugar, vamos esquecer teste treponêmico IgM, tá? Não vamos falar nisso, porque o resultado dele, quando ele está positivo, ele ajuda, mas quando ele está negativo, ele não contribui em absolutamente nada. Então, se o IgM é negativo, é não reagente, não quer dizer absolutamente nada. Se ela tem um treponêmico que seja um IgG reagente, significa que ela está com sífilis.
recentíssima, que o VDRL dela não aumentou ainda e poderá aumentar, tá? Ou uma latência tardia, em que pode até ter negativado o VDRL dela e ela permanece ainda com IgG. Se ela não foi tratada, ela está com sífilis, tá? Essa é a questão. Ou recente ou tardia, mas ela está com sífilis se não tiver tratamento. Se ela foi tratada e ela tem apenas um teste treponêmico reagente, tratada adequadamente, pode até ser um marcador sorológico ou uma cicatriz sorológica. Então, não se baseiem em IgM. Ele não serve, a gente colocou isso nos manuais, isso está no manual do Ministério, a gente está colocando isso em tudo quanto é lugar, ele não se presta para isso. Quando ele está positivo, ele até ajuda, mas quando ele está negativo, ele não tem significado nenhum. Tá? Ele não quer dizer que, que é só uma cicatriz, não tem significado. Então, eu vou considerar um treponêmico com IgG reagente, mesmo que o VD é negativo, ou é uma sífilis recente, que esse teste ele fica positivo primeiro, antes do VDRL, ou é uma latência tardia em que o VD pode até negativar e ela está com o treponêmico reagente. Se essa mulher não foi tratada, ela é um caso de sífilis que precisa ser tratada, tá bom? O bebê nasceu e a mãe e a doença persiste na mãe e ela continua o tratamento mesmo amamentando? Ah, sim. Sim. Se foi feito o diagnóstico na maternidade e foi prescrito o tratamento na maternidade, não tem nenhum problema. Ela trata, sim, deve ser tratada. E é isso, né? Sim, em primeiro lugar, a sífilis não passa pelo leite, não tem problema nenhum. Você pode amamentar tratando. A única coisa que você não pode, isso é importante, a única coisa que você não pode é usar nesta puérpera, se ela estiver tratando no pós-parto, ela não pode, e estiver amamentando, eu não posso usar a doxaciclina nela. Se o tratamento é com benzetacil, não tem problema nenhum. Ela só não pode tomar doxaciclina durante o período de aleitamento materno, tá? Mas benzetacil não tem problema nenhum. Então, ela pode continuar o tratamento dela com benzetacil e amamentar. E nesse caso, o bebê também vai ser tratado, né? Ele também tem que tratar na maternidade, porque se a mãe descobriu naquele momento que ela está sendo tratada, o bebê Sim. também está com sífilis congênita, vai ter sido tratado na maternidade, né? Deixa eu ver o que mais que tem aqui que eles estão perguntando. A paciente alérgica à penicilina, onde não realiza dessensibilização da penicilina, qual o melhor antibiótico? Bom, a gente não trabalha com... A gente tem procurado não trabalhar com essa possibilidade no estado de São Paulo. Esse daqui é bebedouro, né? Então, a gente trabalha o seguinte, a gente trabalha com as referências. Aí eu preciso verificar qual é a referência de bebedouro. Eu vou chutar aqui, não sei se é Ribeirão Preto, tá? Tem que ver qual é a referência de bebedouro. Se for Ribeirão Preto, por exemplo, Ribeirão Preto, o HC de Ribeirão Preto faz dessensibilização. Então, não tem problema nenhum. Então, o que acontece? Quando a gente tem uma pessoa alérgica à penicilina, hoje, nesse momento, agora, a gente pede para que entre em contato com a gente, para a gente avaliar aonde essa mulher vai ser dessensibilizada. É isso que a gente está trabalhando, tá? A gente está querendo, a gente não está recomendando tratamento, porque se eu tratar essa mulher e não for com penicilina, eu posso até usar o ceftriaxona, usar outra droga para ela, mas o bebê não será tratado, ele vai ter que tratar como sífilis congênita. Então, diante de uma suspeita de alergia à penicilina, que é raro, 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 a gente pede que entre em contato conosco para a gente avaliar, junto com a área técnica saúde da mulher, qual é a referência para dessensibilizar esta paciente. Na impossibilidade, a gente discute o tratamento pontual, mas a gente faz a referência. Hoje a gente tem referência para dessensibilizar em Ribeirão Preto, a gente tem referência para dessensibilizar em Campinas, na Unicamp, o HC de Ribeirão, Campinas, Unicamp, a gente tem em Presidente Prudente, a gente tem no HC São Paulo, a gente tem em São Bernardo, no Hospital Universitário, a gente tem Santa Casa de São José do Rio Preto, e a gente está expandindo a rede, tá? Então, a gente tem 6 referências hoje, mas a gente está expandindo. E como eu disse, estaremos este ano agora capacitando várias regiões vamos fazer uma capacitação esse ano,
para justamente fazer o diagnóstico e dessensibilizar, tá? Então, nós vamos ter, pelo menos, para cada região, a gente vai ter um local para fazer dessensibilização. Não precisa ter muitos, precisa ter pelo menos uma referência em cada local, porque é muito raro, gente, muito raro. Mas a gente gostaria de ter uma referência em cada local, justamente para dar segurança para a rede, tá? Então, converse com a gente. Mande e-mail, nos informe, que a gente tenta ver para onde vai esta paciente. Na impossibilidade, a gente discute o tratamento com a equipe, tá? De como é que vai ser feito. Se não houver queda, se não houver queda nem aumento do VDRL após 6 meses de tratamento, eu considero tratada adequadamente? Então, volta naquela história de que cada caso é um caso, né? Nem sempre, como a Carmen tinha falado, se os títulos já eram baixos, você não espera uma queda de títulos importante, né? Mas sempre tem que investigar a condição de parceria sexual dela, enfim, se ela tem que descartar uma reinfecção. Mas assim, considera-se a tratada, né? Se ela tomou então, as 3 doses direitinho. Depende, a gente vai ter que avaliar o caso, tá? Se é um título alto, né? Assim, é 1 para 64, em 6 meses eu não tenho queda nenhuma, eu tenho que realmente esgotar para ver se o tratamento foi feito adequadamente para a fase clínica, avaliar se o parceiro não reinfectou mesmo, se ela não tem outras parcerias sexuais, tá? Possibilidade de neurosífilis, então a gente precisa tomar um certo cuidado com isso, tá? O tempo da... A gente espera que em 6 meses é um prazo, principalmente quem tem título alto, que ele caia, né? Geralmente o título cai em 2 meses, ele já tem uma queda, em 4 meses ele já acaba caindo as 2 diluições. Então, até 6 meses você espera esta queda. Então, se isso não aconteceu quando o título é mais alto, isso é uma coisa que a gente precisa realmente avaliar o caso. Como a Carmen falou, cada caso é um caso, a gente até discute com a equipe, tá? Se for o caso, entre em contato com a gente discute com a equipe. Se é um título baixo de 1 para 2, aí realmente você não vai esperar 1 para 2, 1 para 4, você não vai esperar essa queda em 6 meses muitas vezes, mas um título alto você vai esperar. Então você realmente tem que avaliar se não tem outros problemas associados, uma neurocífis, uma reinfecção, uma outra parceria que a gente não sabia, fora do casamento, né? Então assim, então várias questões que a gente vai precisar avaliar no caso, tá? A gestante com a titulação de 1 para 1, referindo tudo, porém sem comprovação. Realizei o tratamento correto? Porque não ter comprovante do tratamento, essa gestante tem que ir para o Monitora? Então, Francisca, o Monitora é do município de São Paulo, aí tem que ver com o município de São Paulo como é que funciona, né, o Monitora. Eu não sei aí, a Carmen, como é que funciona aqui, né, o Monitora. Se ela tem a titulação de 1 para 1, né, veja bem, a gente também tem que ter um teste treponêmico reagente, tá bom? Não é só o VDRL, vocês estão falando VDRL aqui, mas eu tenho que ter um teste treponêmico reagente. Se eu tenho um teste treponêmico reagente, quer seja um teste rápido reagente, tem um VDRL na titulação de 1 para 1, eu tenho que tratar esta mulher. Agora, porém, sem comprovação, eu não estou referindo tudo sem comprovação. Como é que é isso, referindo tudo sem comprovação? Eu tenho que ter comprovação, tenho que ter comprovação do resultado do exame, eu tenho que ter comprovação do tratamento realizado, entendeu? Eu não sei o que é esse referindo que você está querendo dizer, se é referindo o exame ou se é referindo ao tratamento. Eu entendi que ela quer dizer que a pessoa refere que fez então, o tratamento, agora, se ela não tem comprovação, a gente tem que considerar que ela não foi tratada. Não foi tratada. E começar dali para frente. Né? Ou a referência do exame, que está com o exame com VD de 1 para 1. Quer dizer, você tem que ter os exames, claro. Presentes, você tem que ter a comprovação do tratamento. Gente, nós não aceitamos tratamento comprovação verbal. Não adianta chegar e falar que tratou. A gente não vai aceitar tratamento com informação verbal. Tem que estar documentado o tratamento. Isto é claro. Tratamento tem que estar documentado para a gente poder verificar se tratou de fato. Porque senão não tem como a gente aceitar esta informação verbal, tá? Em relação à sífilis em gestante, tratamento para a fase de latência ou indeterminada, isso daqui já foi. Pede, isso daqui já foi. Uhum.
Parabéns pela apresentação, será possível compartilhar para as pessoas de fora do Brasil, muito obrigado. Claro, Rodolfo, não sabia que tínhamos gente de fora do Brasil assistindo, ficamos muito felizes, e aproveite e assiste todas as outras, porque serão 10 webinars, tá? A segunda que nós vamos fazer será sobre o diagnóstico da sífilis no dia 10 de março, tá? Então, assim, a nossa apresentação vai estar no nosso site, como a gente colocou, na pasta da transmissão vertical, vai estar dentro lá tanto a gravação do YouTube quanto os slides da doutora Carmen. E o nosso site é o www.crt.saude.sp.gov.br, tá? Que mais que nós temos aqui? Gestante com título inicial de 1 para 8, que mesmo após o tratamento por 2 vezes, com 3 doses, mantém o VD de 1 para 8 e no momento do parto mantém o mesmo título. Devo considerar adequado? Então, eu vou ajudar aqui a Carol. Essa daqui é o seguinte, gente, de novo. E um para oito, talvez você não consiga realmente ter. Eu gosto só de ter certeza que ela não reinfectou, que tratou adequadamente, tá? Se ela tratou adequadamente, se ela não reinfectou, posso até considerar o tratamento adequado, só que eu vou precisar manter o seguimento desta paciente no pós-parto. Tá? Eu posso avaliar, outra coisa que as pessoas às vezes esquecem, é bom avaliar os locais que fazem os exames, que às vezes também a gente tem, como ele é um exame técnico dependente, olhômetro dependente, né? A gente tem que avaliar esse olhômetro dependente também, se está correto, né? Geralmente, quando tem uma neurosífilis associada, geralmente o título costuma ficar um pouquinho mais alto, né? Geralmente é quando você fica com 1/32, 1/32 que não cai. Mas, de qualquer forma, 1/8, eu preciso avaliar se essa mulher realmente tratou direitinho, ok, tratou. Parceiro foi tratado junto, né? Ela não tem outras parcerias, o parceiro não teve outras parcerias, quer dizer, tem que monitorar todo mundo junto. Se tudo está certo, entendeu? Se não teve nada de diferente, foi tudo certinho, a gente vai considerar como adequadamente tratada, mas seguindo o bebê de perto, vamos ver o resultado do exame do bebê, né? Também vamos comparar o exame do bebê com o da mãe, vamos fazer a triagem do bebê, clinicamente, tudo mais, e vamos seguir a mãe depois, para ver se vai cair esse título de 1/8, tá? Então, assim, vai ter que seguir. Então, é importante você seguir esses casos por mais tempo, porque a gestação é um período curto para você fazer o seguimento completo até a alta cura da gestante, né? Bom, o vídeo vai ficar disponível, a gente já falou, porque vai estar no YouTube. Durante o pré-natal, quais seriam os exames treponêmicos ou não treponêmicos e a frequência de realização deles? Bom, normalmente o que acontece é quando a gestante chega para fazer a avaliação, né, a confirmação da gravidez e tal, já se pede para fazer um teste rápido. Então, esse é um teste treponêmico. Confirmado e ele sendo reagente, ela está gestante, ela vai continuar o pré-natal e ela tem que ter pelo menos um teste não treponêmico no primeiro trimestre e um teste não treponêmico no terceiro trimestre. Em sendo positivo e ela sendo tratada, o acompanhamento é diferente. Aí ela tem que vir mensalmente e ser avaliada essa titulação dela do VDRL mensalmente. É isso. A pergunta era essa, né? Acho que sim, né? Pelo que a gente entendeu. É. Só lembrando que, assim, é obrigatória no primeiro e no terceiro trimestre no momento do parto. Mas a gente, no estado de São Paulo, a gente recomenda que faça no segundo trimestre de gestação também. Por quê? Gente, porque se eu faço no primeiro trimestre, ela é negativa e ela se infecta logo após, ela vai ficar com esse treponema até o terceiro trimestre para poder tratar. Então, e o bebê exposto a uma carga alta de treponema, porque assim ela está com uma infecção recente, então a gente recomenda que seja feito no segundo trimestre também. Para o bebê, para evitar uma sífilis congênita, o melhor momento é você tratar antes do terceiro trimestre, entendeu?
é o momento ideal, é antes do terceiro trimestre. Os tratamentos no terceiro trimestre, muitas vezes, podem ser difíceis de... Às vezes você pode ter falha terapêutica para o bebê, você pode não conseguir tratar esse bebê, entendeu? Então, é complexo você tratar no terceiro trimestre. Você pode ter realmente falha de tratamento, pode até tratar a mãe, mas não conseguir tratar o bebê intraútero. Então, é ideal que essa gestante seja tratada antes do terceiro trimestre, tá? É claro que se ela chegou no terceiro trimestre, não vai ter como. É claro que se ela se infectou no terceiro trimestre, também não vai ter como. Sim. Mas, assim, vamos procurar fazer... quanto mais precoce o diagnóstico, né? É melhor para a mãe e para o bebê, né? Esse link... A criança... com mãe tratada, porém mantém titulação, e como reagente após 6 meses é considerado ser físico. Então, assim, por favor, criança, a mãe foi tratada, tá? Teoricamente, adequadamente tratada, porque, assim, mãe tratada, porém, a criança mantém a titulação VDRL reagente após os 6 meses, é considerado sífilis congênita? Caso. É caso. Cai naquela história de que eu comentei na apresentação, que é uma criança exposta, mãe adequadamente tratada, essa criança não vai ser notificada, mas ela vai ser acompanhada. No acompanhamento, se com 6 meses ela ainda mantém titulação de VDRL reagente, ela aí tem que ser notificada como sífilis congênita. Neste momento é que ela é notificada como sífilis congênita. Ela era uma criança exposta e ela passa a ser um caso de sífilis congênita que tem que continuar acompanhando. Só fazendo um detalhe aqui. A mãe foi adequadamente tratada, a criança mantém a titulação reagente após os 6 meses, mas a criança não foi tratada na maternidade, tá? Porque uma criança, veja bem, uma criança que foi tratada na maternidade, tratada com 10 dias de penicilina, tá? Não estou falando uma dose de benzetacil no caso aqui. Tratada com 10 dias de penicilina, às vezes ela pode demorar um pouquinho mais para baixar o VDRL dela. A gente espera que, tratada a criança na maternidade, ela também fique negativa com o VD até os 6 meses de idade. Às vezes vai ficar com 7, às vezes com 8, né? Um pouquinho. Se persistir o VD até os 18 meses, mesmo tendo se tratada na maternidade, vai ter que reavaliar a criança e talvez retratar. Agora, uma criança como essa, que a mãe foi adequadamente tratada e a gente considerou como uma criança exposta na maternidade e ela não recebeu tratamento nenhum, se no segmento ela tiver com 6 meses, ela mantiver o VDRL dela, vou ter que investigar essa criança, vou ter que tratar e vou ter que notificar. Sim, sim. Tá? Isso é importante. Ela passa a ser sífilis congênita. Ela vai passar a ser sífilis congênita. E tem que reinvestigar. Porque se eu não colhi líquor, talvez eu tenha que colher líquor, fazer raio-x de ossos longos, entendeu? E tratar essa criança. E aí, provavelmente, eu vou ter que tratar internada, porque ela vai ter que tomar 10 dias de penicilina cristalina, porque para tomar procaína, mesmo com o líquor normal, ela está no período pós-neonatal, ela vai ser obrigada a tomar de 12 em 12 horas uma injeção. Então, às vezes fica mais complicado, né? Então, só para a gente lembrar desses pequenos detalhes, né? Deixa eu ver, quando a titulação da gestante permanece 1 para 16 por meses, sem queda, mesmo após 2 tratamentos com 7.200.000, o que fazer? Acho que já foi meio respondido. A gente tem que colher um líquor, né? Tem que avaliar uma neurosífilis desta mulher, em primeiro lugar, tem que se avaliar tem o parceiro, né? Reinfecção, parceiros, outras parcerias, né? E reinfecção... de parceiro, se o parceiro foi tratado, se não foi, se ela reinfectou, se ela está reinfectando o tempo todo, ou uma neurosífilis, né? Que a neurosífilis pode aparecer em qualquer momento, na fase primária da sífilis ou na fase secundária da sífilis, não necessariamente vai ser em fases mais tardias ou numa fase de latência. Então, tem que talvez fazer um líquor nessa mulher também, né? Então, tem que fazer uma avaliação dessa mulher um pouco melhor. Então, são casos que a gente precisa, são casos pontuais, isso é exceção à regra, tá? Eu acho que a gente está quase no final aqui, vamos ver se tem mais alguma pergunta aqui. Criança com VDRL de 1 e 3 meses, não reagente. Paramos de solicitar o exame de VDRL e repetimos o teste treponêmico com 12 meses e se negativo podemos dar alta? Não é assim. Se ela tiver os dois VDRLs no primeiro segmento e no segundo segmento não reagentes, já tem dois...
você pode parar de fazer o VDRL, porém, ela continua sendo acompanhada e com 18 meses ela faz o teste treponêmico. É isso. É isso. É isso. E aí, se ele tiver, a partir dos 18 meses, e ele tiver negativo, não reagente, você pode dar alta para ela, né? Que às vezes tem gente que faz com 12 meses, né? E dá, pode dar não reagente. A gente gosta de acompanhar um pouquinho mais, só para ter certeza da criança, mas às vezes pode até ser porque é passagem de anticorpo materno, né? O teste treponêmico, né? Mas o protocolo é a partir dos 18 meses fazer o teste treponêmico nessa criança. Se foi tratada para sífilis com Rocefin, foi tratada para sífilis com Rocefin há 5 anos. VDRL negativo, TPH positivo, tratamento comprovado. Trata novamente? A mãe, estou pensando aqui, né? Então, aí você precisa saber, né? Que tratamento que ela fez com a Rocefin, né? Se ela usou, por quanto usou 10 dias, como é que foi o tratamento dela, né? Porque pode até ser que tenha sido um tratamento adequado mesmo, que tenha sido feito com o Rocefin, o da mãe, né? E a gente só precisa ver como é que foi esse tratamento, se tem comprovação e como é que foi o tratamento, porque é como se fosse um tratamento alternativo para a sífilis, tá? Investigar porque... parceria sexual. Investigar parceria sexual também, né? Para ver se não houve nenhuma reinfecção. Mas principalmente também tem que olhar o tratamento, se ela tomou a dose certa, se ela tomou o Rocefin na dose certa, né? Para completar um tratamento adequado com o ceftriaxona, né? Acho que isso que é importante aqui para saber. Avaliar também doenças autoimunes que podem manter VDRL, casos que não caem. Sim, pode acontecer de você ter também doença autoimune, aí você também tem que avaliar, verdade? Porque às vezes o VDRL pode não cair, ou pode dar uma reação cruzada, na verdade, pode dar um VDRL falso positivo, né? Mas nem sempre com título tão alto, mas eventualmente também pode acontecer, né? Às vezes até uma tuberculose, às vezes pode dar um título, por incrível que pareça, um título de VDRL mais alto. Então, tem que avaliar realmente isso daí, eu acho que é importante. Eu acho que a gente... Carmen, você quer fazer mais alguma consideração? Não, acho que a gente... Tá tudo muito, né? As perguntas acho que foram abrangentes, acho que tá ok. Quer encerrar? Você quer falar mais alguma coisa? Não. Então, gente, então eu acho que assim, a gente conseguiu cumprir, são 10h32, a gente conseguiu cumprir o horário, né? Fiquem todos tranquilos, tudo vai estar no nosso site, tá? www.crt. Eu vou colocar novamente aqui o site para vocês, tá? Nós vamos estar aqui de novo para vocês saberem que vai estar no nosso www.crt.saude.sp.gov.br, tá? Dentro do nosso site tem uma pasta chamada Transmissão Vertical da Sífilis. Nós vamos colocar a aula do YouTube com a apresentação da Carmen como primeira webinar da Vigilância Epidemiológica dentro do site. A próxima webinar vai ser Diagnóstico Laboratorial da Sífilis, que vai ser no dia 10 de março, no mesmo horário, das 9 às 10h30 da manhã. A gente vai gravar, então nós vamos ter 10, tá? A gente está picando, que é para fazer 1h30 para esgotar bem o assunto. Então, vocês venham com as perguntas de diagnóstico laboratorial, tragam tudo isso daí, tá? Para poder fazer essas perguntas. Eu vou responder uma última pergunta aqui, hein, que chegou agora, é a última mesmo, tá? Criança com sífilis congênita após 18 ou 24 meses, continua com teste treponêmico, FTABS ou TPH reagente e VD não reagente, sem sinais clínicos de sífilis e tratamento adequado na maternidade, nós devemos retratar? Não, se a criança tem VD negativo, tratou na maternidade direitinho, ela tem o teste treponêmico reagente, ela vai permanecer com o teste treponêmico reagente, não precisa retratar. Quer dizer que era sífilis mesmo. Quer dizer que era sífilis mesmo, mas assim, nós vamos acompanhar essa criança por 5 anos, tá? No estado de São Paulo. Criança com sífilis congênita, que tratou na maternidade, tá ok, negativou o VD, mas aos 18 meses tem teste treponêmico reagente, essa criança nós vamos seguir até os 5 anos de idade.
só para observar se vai surgir alguma manifestação tardia da sífilis, principalmente aquelas que independem do tratamento com penicilina benzatina, tá? Surdez, você pode ter problemas da articulação de Crouton, algumas outras complicações de manifestação tardia. Então, nós vamos seguir até os 5 anos de idade esta criança, tá bom? Mas é só isso, a gente não vai retratar. Agora, se o VD tiver reagente, aí a gente vai ter que retratar, tá? Então, só tomem cuidado com isso. VD negativo não, VD reagente sim. Essas perguntas, nós vamos ter uma aula específica no webinar de sífilis congênita, parte da manifestação clínica, tratamento, vai ter uma aula específica de sífilis congênita dentro dessa webinar. Tá? A gente começou com a vigilância, porque é mais, é o começo, né? Você tem que começar com a notificação, com a vigilância, definição de caso. A próxima vai ser laboratório, né? Eu fico muito feliz com a presença de todos, assim, tinha gente de outro estado, gente do estado de São Paulo bastante, de todos os municípios, gente da OPAS, eu fico muito feliz, a gente está aqui para discutir sífilis, nós não vamos deixar a sífilis ficar esquecida mesmo durante a pandemia da Covid, a gente já falou, porque aqui nós somos todas umas sifilíticas por natureza, né? Não vamos deixar a sífilis ficar esquecida, né? E a gente continua à disposição no CRT AIDS. Vocês estão fazendo dose dupla aqui, né? Carmen Regina Gregoruti, Carmen Silvia Bruniera, né? São duas Carmen juntas, é dose dupla, né? Dá bastante confusão. Eu até esqueci de me apresentar no começo, né? Eu até esqueci de me apresentar, né? Carmen Silvia Bruniera, Carmen Regina Gregoruti, o pessoal da rede às vezes confunde, né? Manda coisa dela para mim, coisa minha para ela, mas enfim. A gente está junto, é dose dupla, trabalhamos no mesmo lugar e a gente agradece a presença de todos vocês, a gente fica feliz que vocês estão mandando perguntas, a gente está aqui para responder, o que a gente souber a gente responde, o que a gente não sabe e o que a gente vai discutir para o próximo dia 25 agora, que é a exceção dos 7 dias da penicilina, depois na próxima webinar, quando for no tratamento da gestante com sífilis, a gente vai trazer um intervalo para vocês que a gente já discutiu, tá bom? Então, isso vai ficar para a próxima. Aguardem os próximos capítulos. O próximo é diagnóstico laboratorial da sífilis, tá? Um beijo em todos, espero que todos estejam sendo vacinados e que a gente vai ter dias melhores, sem máscara, né? E poder abraçar todo mundo e estar todo mundo junto, tá? Então, deixo um abraço, né, para todos e um grande beijo. Obrigada, gente. Obrigada.